E agora aqui no Mundial de Windsurfing Araruama, chega a hora da gente falar com os feras que abrilhantam essa competição. Estamos aqui com o Paulo dos Reis, um dos caras mais feras das modalidades de windsurf. Vamos conversar aqui com ele. Paulo, primeiramente, a gente gostaria de saber há quanto tempo você já está praticando windsurf, há quanto tempo como profissional? Eu velejo há 15 anos e profissionalmente há 8 anos. Eu venho correndo agora o circuito mundial, correndo todas as etapas pelo mundo. Esse ano eu corri 6 eventos fora do Brasil, ganhei 4 e fui vice em 2. Então, esse ano realmente eu consegui bons resultados aí pro Brasil. E é um prazer muito grande estar de volta aqui em Araruama. Para mim é como se fosse minha casa, eu venho sempre para cá. Quando o Léo inaugurou a base 1, eu estava aqui presente num dos eventos. E dizer que é um prazer estar nesse grande evento aqui no Brasil, esse Mundial de Fórmula Experience, Fórmula Windsurf Master Youth. E estou muito feliz, corri 13 regatas com hoje, né? Eu ganhei 12, hoje infelizmente em uma das regatas eu estava super bem, mas quebrei a quilha e aí terminei em quinto mesmo assim. Então eu estou feliz com o resultado e eu ganhei na categoria Open no geral, então eu estou feliz. O que mais te agrada para competir aqui em Araruama, aqui na Lagoa de Araruama? Primeiramente o clima, as pessoas aqui que são super receptivas, isso nos dá muita vontade de sempre voltar para cá. E as condições de vento aqui realmente são alucinantes. Eu corri em vários lugares do mundo e nunca vi acontecer 15 regatas como aqui. Então realmente a Araruama está surpreendendo aí ao mundo inteiro. Você poderia destacar para a gente quais foram os principais títulos, as principais colocações que você obteve na sua carreira de mais de 8 anos como profissional? Eu já fui vice-campeão mundial de Fórmula Windsurf esse ano. Ganhei 5 eventos esse ano fora do Brasil. Campeão sul-americano, pentacampeão brasileiro. Enfim, vários eventos aí que me dá muita satisfação de vencer. Maravilha, muitos títulos realmente. A gente pode ver que o Paulo Reis é um dos top aqui do evento mundial de windsurf. A gente gostaria de conhecer outros. Você poderia falar algum dos feras para o pessoal que está aí assistindo? Quem são os grandes nomes do windsurf que estão aqui hoje? Na Fórmula Experience, o próprio Léo, o dono da escola, está velejando muito forte na classe. É o Nicolas, peruano, que está realmente com um nível técnico muito grande. Eu vejo aí que os caras estão sempre disputando pau a pau, regata a regata. E destacar também o Gabriel Brown, que veleja de Fórmula Windsurf. Acabou de ganhar o Mundial IUF na categoria abaixo de 20 anos. Então, realmente tem grandes nomes no Brasil nesse campeonato aqui. Maravilha, Paulo Reis, a gente agradece a sua participação, tanto na nossa entrevista, como no campeonato, ajudando a elevar o nível de qualidade técnica e a competitividade desse evento, que está todo recheado, mas o principal é a competição que mais a gente quer ver. Obrigado aí e bons ventos. Obrigado.
E a gente vai seguindo, acompanhando o Mundial de Windsurf aqui na Lagoa de Araruama, aqui na App Wind. Vamos falar agora com o senhor Raul Pascoalim, que é um dos juízes, o medidor desse campeonato, desse torneio. Senhor Raul, como está o desenrolar, como é que está o campeonato, como é que tem sido o campeonato aqui até esse último dia aqui de competição? Da minha parte está muito bom. Eu não tive nenhuma tentativa de velejador em burlar as regras. Eu acho que o campeonato está sendo um campeonato muito justo e está andando tudo muito em ordem. Quer dizer, eu acho que está sendo um campeonato muito bonito, muito disputado. Uma equipe boa da Polônia, uma equipe boa do Peru. Quer dizer, não é uma brincadeira no quintal de casa, não. Realmente é um campeonato mundial para valer, né? Mundial no verdadeiro sentido, sem concentrar e sem monopolizar a disputa, é isso? Sim, exatamente. Evidentemente, a gente tem uma flotilha de brasileiros bem grande, assim como quando os mundiais são disputados em outros locais. Mas a presença maciça de estrangeiros realmente torna o campeonato muito bom. O que o senhor pode destacar de pontos positivos aqui da nossa raia? Muito vento, sempre muito vento. Evidentemente, mesmo aqui há dias em que o vento é pouco, mas é sempre uma raia que oferece uma condição extrema para os velejadores. Eles estão habituados a competir aí na faixa dos 20, 25 nós, e nós tivemos aí anteontem picos de mais de 30 nós medidos lá na comissão dentro da água. Então isso expõe os velejadores a uma condição extrema, onde realmente aqueles que são bem treinados nessa condição vão se destacar, evidentemente, e outros, infelizmente, não vão conseguir acompanhar esse ritmo. Assim como quando o vento é fraco, você também tem os especialistas em vento fraco. Tá? Araruama eu conheço já há muitos anos, quer dizer, é fantástico nesse sentido. Ela oferece uma condição muito boa para o windsurf. É água brigada, é seguro. Nunca você vai acontecer ter um velejador perdido em alto mar e ter que chamar helicóptero. Sempre ele vai acabar batendo numa praia, tá certo? Então isso é um negócio muito legal, principalmente para quem está iniciando pro esporte, no esporte, e traz muita segurança. Agora, as condições são as melhores possíveis.